Isso aqui é DLC do Assassin's Creed Odyssey. DLC de Atlântida. Eu não ia colocar no canal não, mas resolvi colocar. Mas já tô quase no final da. No caso da primeira parte, que é Campos Elíseos. Onde fica a esposa de Hades, a Perséfone. Depois a gente vai pro submundo, no mundo de Hades, e por último, reino de Poseidon, Atlantis. Atlantis ou Atlântida, né? Eu finalizei a campanha já. Só tá faltando, acho que enfrentar lá uma missãozinha lá de enfrentar uns caras lá e pegar os cultistas. Cultista faltam poucos, né? Aí é, o cultista é meio chatinho de pegar. Tem lugares, tem submissões que você tem que se fazer para descobrir onde eles estão. Chega, já vai descer primeiro. Já vai descer. Aí já tá mais forte e tal, com mais poderes. Esses poderes nem sei se vão pro outro mundo, né? Porque aqui os guerreiros são bem mais fortes. Os poderes deles são incríveis. Eles usam um poder que eles tiram as skills. Quando o doente bota dar skill, ele manda uma parada aqui do jogo. Linha que brilha no escuro, é só a roupa. Já estamos aqui no mapa. São três para turno. Dois, três, quatro. Um tiro de ferreiro, já derrotado. Patrimônio de Deucalião, supervisor derrotado. Fé de Nino, ainda não. E tem uma missão aqui, o que, que é isso? Hermes. A missão de Hermes é aqui. Aqui provavelmente a rainha está aqui. Não tinha visto essa missão não. Enfim, vamos nela. Pelo rio.
chamar. A água é mole. Você parece preocupado. Estou preocupado com Perséfone. Eu acabei de chegar, mas já ouvi pessoas falando em querer derrubar ela. É mesmo? O que esses humanos esperam dela? Eu tinha ouvido que alguns delinquentes mais ingratos planejavam um levante. Atrevidos! Esses delinquentes ingratos poderiam ter razão? Ah, você dá muito crédito a eles. Ainda assim, Perséfone precisa de proteção. Não olhe para mim. Tem um certo amigo meu e do seu pai, Kairos de Zarax. Ele é um guerreiro forte e honrado. Ele foi capturado, mas se pudermos libertar ele... Está sugerindo que um humano seja guarda-costas de Perséfone? Com Kairos de guarda, os humanos vão pensar duas vezes antes de atacarem um semelhante. Como conhece esse Kairos? Ele era como um ajudante do seu pai. Todo grande pintor precisa de uma mão para moer o pigmento. Esse era Kairos, um guerreiro. Se eu não soubesse o que sei, diria que você é apaixonado por Perséfone. Ninguém entende ela como eu. Adonis enxerga uma déspota cruel. Para o marido, ela é apenas um acessório. E o que você vê nela? Eu? Eu não sei. Ninguém nunca me perguntou isso antes. Ela é tudo. Não diga mais nada. Eu vou achar Kairos. Ah, sabia que podia confiar em você. Até você voltar, vou preparar um encontro com a Perséfone. Traga Kairos ao coração de Elisa. Estaremos lá. Isso é bom. Yeah.
Preciso botar um difícil por aqui. Posso matar rebelde, legal. Se matar rebelde é muito difícil. Ah, estão tudo lá. Vaza, mano. Você tem o bastão? Vaza. Vou vazar, doidão. Pitágoras era meu pai. Aconteceram coisas, agora ele é meu. Eu sou. Por aqui. Perséfone está esperando. A própria Perséfone? Isso vai ser mais fácil do que eu pensei. Espera. O que vai ser mais fácil?
Pra lá. Kairos, não vamos enrolar. Você disse que isso seria mais fácil do que pensar. Já que somos quase família, vou confiar em sua honra. Eu trabalho para Adonis. Mas os humanos prenderam você. Sim, e Hermes descobriu isso bem quando Perséfone foi persuadida a decidir que precisava de um guarda-costas. Você armou tudo e está usando Hermes para se infiltrar no lar de Perséfone. Não é um guerreiro qualquer. Tive 4 filhos até conhecer seu pai. Todos guerreiros. Quando o terceiro morreu em combate, senti culpa. Os primeiros já tinham esgotado minhas lágrimas. Continue. E com o quarto, eu senti um vazio. A tristeza era minha única amiga. E eu não tinha mais por quem sofrer. Guerreiros não trazem paz. Eles trazem mágoa. Contornando as defesas de Perséfone, você acha então que pode evitar uma guerra? Você poderia convencer ela a se render ou distrair ela enquanto Adonis escapa? Só quero evitar a luta. Antes de irmos até Perséfone, preciso enviar a confirmação de que o plano funcionou. Pode me levar? Certo, mas seja rápido. Temos que ir até Perséfone e Hermes. Estão esperando. Acha mesmo que pode salvar vidas? Não sei como pode funcionar em Elísio, mas o sofrimento é eterno. E isso é algo que eu posso sentir. Vamos, vamos. Vamos lá. Vamos. Vai. Pra lá agora. Vamos! Pô, isso aqui tá uma trairagem do caramba. Guardião de cara, mate os humanos.
Vamos, vamos. Vamos. Vamos lá agora. Brincadeira, o cara não quer cavalo. O bugue soft. Por aqui. Vem, mano. Bora. Ela. Bora. Vamos. Vamos. Vamos! Muita correndo. Tá de brincadeira. Eu acho que bugou. Onde é o local do encontro? É, mano, bugou com certeza. Recrutei um, acho que bugou. Gostei de uma tela, hein? Ela. Come on.
faltou alguma coisa aqui, cara. Se alguém é vivo. Bora, mano. Yeah, vamos em frente. Ficou lá atrás.
Vamos lá. Vamos. Eia! Vamos. Burro do caraca, velho. Você chegou aqui, garoto. Cachorro esperto. Anda! Hugo. Se eu voltar... Não tem jeito. Vamos. Tá de sacanagem, cara. A gente é no mesmo lugar. Vamos lá, véi. Vai pra onde?
Vamos, vamos. Vai. Vamos. Por aqui. Vamos. Nunca vamos. Pra lá agora. Ela. Acho que bugou, cara. Vamos. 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 Pra lá. Vamos. Ela. Vamos. Vamos. Uau, uau. Vamos, vai. Que bug, mano. Essa foi foda. Vamos. Que merda é essa, mano? Que louco.
Em frente! Vamos. Vamos? Ela! Vamos lá agora! Não quero que me avistem aqui. Ver se vai começar do mesmo lugar.
muito nesta área. Muito aqui. Ela. Vamos. Acho que já foram todos. Vamos andando. Quando a Dori souber que meu plano deu certo, talvez ele desista. Depressa, Caio. Precisamos voltar até Hermes. Senão a Perséfone ficará desconfiada. Soube que a Perséfone gosta de testar seus recrutas. E eu tenho temperamento forte. Se me vir ficando vermelho... Eu penso em alguma coisa. Vamos lá agora. Vamos! Já foi. Agora falou, tem que fechar o jogo e voltar de novo pra ele voltar. O cara tava sem direção. Onde você esteve? Ninguém faz Perséfone esperar. Ah, foi complicado. Pegamos uma rota menos direta. O importante, Hermes, é que estou livre graças a você. Quando eu for até minha rainha, farei com que ela agradeça a você por meus serviços. Explique-se para Perséfone. Ela está esperando. Vou garantir que ela saiba que foi tudo culpa minha, não sua. Não foi como você planejou, mas relaxa. Perséfone está bem. Eu agradeço pelo seu esforço, colega. Mas ela não. Os delinquentes estão mais ousados. Enquanto você esteve fora, eu fui roubado. O que eles levaram? Eu inventei uma chave. Uma fórmula, por assim dizer, para uma chama eterna. Queria dar de presente para Perséfone. Assim, ela poderia brilhar até no submundo. Uma chama eterna poderia trazer ordem a este caos. Você entende o fardo dela melhor do que deixa transparecer. Aguentando seu sacrifício, Perséfone nos mantém seguros no submundo. Então, reescreva a fórmula. O que eu escrevi levou eras. Não podemos deixar que fique nas mãos de humanos que usariam isso contra ela. Guardiã, Cassandra, temos que roubar ela de volta. Eu vou pegar a fórmula de volta, mas só porque, para mim, ninguém deve ter acesso a um fogo que não se apaga. São tempos difíceis. Você viu que esses delinquentes são uma nuvem negra em nossos campos dourados. Eu disse que vou pegar. Ah, eu agradeço. Você está se tornando uma boa amiga e aliada. Uma chama eterna soa mais como um mito do que uma mera fórmula. Ah, eu comecei a escrever a fórmula com o seu pai. É tão real quanto o perigo que corremos sem ela. Por que você vai tão longe para salvar Perséfone? Ela não faria o mesmo por você. Desde que esses humanos começaram a agir contra ela, ela está sofrendo. Quando ela sofre, todos sofremos. Hermes, você já pensou que ela pode estar só usando você?
Claro que não. Ela só precisa de alguém em quem confiar. Precisa de mim. Uma soma eterna soa mais como um mito do que uma mera fórmula. Ah. Vou achar os rebeldes e pegar sua fórmula. É tudo o que peço. Se virem você ou se causar um tumulto, haverá retaliação. Seja invisível. Eles estarão bem alertas aqui. Hermes me pediu para não ser vista. Ah!
Seu sono já durou tempo. Desperte! Desperta isso! Estou vendo. Parecem rascunhos escritos por um louco. Mas foram rasgados? Onde está o restante? Continue procurando, ela está perto.
Thank you.
Preciso ficar nas sombras. Thank you.
isso, né? A gente volta.